O chá de folhas de acerola pode trazer muitos benefícios para a saúde, tendo a capacidade de tratar e prevenir diversos tipos de doenças. As folhas têm propriedades antifúngicas, antibacterianas, diuréticas e são ricas em vitamina C e outras vitaminas importantes. Então veja nesse vídeo quais os benefícios do chá de acerola, como fazer o chá das folhas de acerola, se esse chá emagrece e quais cuidados tomar. Olá, aqui é a Aline, eu sou farmacêutica e aqui no canal sempre posto vídeos para te ajudar com a sua saúde e com seus medicamentos. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, já deixa seu like nesse vídeo e se você é novo por aqui, já se inscreve no canal para não perder nenhuma dica importante para a sua saúde. A acerola é uma fruta que pode ser consumida na forma natural, em sucos, geleias, sorvetes e na forma de chá, usando as folhas. A acerola é rica em vitamina C, aumentando a imunidade, prevenindo vários problemas como gripes, resfriados e infecções, além de melhorar a saúde da pele por prevenir o envelhecimento precoce, como, por exemplo, o excesso de rugas e linhas de expressão. Além disso, a vitamina C também participa da produção de colágeno, que é uma proteína que ajuda muito na maciez e na sustentação da pele. E além de vitamina C, contém também vitamina A, B1, B2, B3, cálcio, potássio, cobre, magnésio, fósforo, manganês e ferro, ajudando a prevenir várias doenças, principalmente a anemia, devido à combinação de vitamina C e ferro, porque a vitamina C ela ajuda na absorção do ferro. E sim, a acerola ela ajuda no processo de emagrecimento. Porque por a fruta ser rica em fibras, ela ajuda a prolongar o tempo de digestão, diminuindo a fome. Além disso, o chá de folhas de acerola é termogênico, acelerando o metabolismo, o que pode ajudar na queima de calorias. Porém, é apenas um auxiliar nesse processo, porque o principal é ter uma dieta saudável e praticar exercícios físicos regularmente. Por conter muitas fibras, a acerola ela evita também a prisão de ventre, porque as fibras aumentam o volume das fezes, estimulando os movimentos naturais do intestino, ajudando assim a prevenir a prisão de ventre. Ela também mantém a saúde dos olhos por ter uma boa quantidade de carotenoides, compostos que participam da formação da vitamina A, uma vitamina muito importante para a manutenção da saúde dos olhos. E o chá de folha de acerola, ele também ajuda no tratamento de diabetes, porque ele pode ajudar a controlar os níveis de açúcar no sangue. Ele também ajuda a tratar a pressão alta, porque promove o aumento dos níveis de óxido nítrico no organismo, que é uma substância que relaxa os vasos sanguíneos, facilitando assim a circulação de sangue e prevenindo a pressão alta. Ela também melhora o humor, por ser rica em vitamina C, que é uma vitamina que participa do processo de produção de dopamina, que é o neurotransmissor que promove a sensação de prazer. E para fazer o chá de folhas de acerola é muito simples. Acrescente 10 folhas de acerola bem lavadas e partidas ao meio em 1 litro de água fervente. Desligue o fogo, tampe a panela e deixe em repouso por 5 minutos. Depois é só coar e beber, podendo tomar até 2 vezes ao dia, mas nunca por mais de 15 dias seguidos. Lembrando também que se você tiver alguma condição médica específica, ou estiver grávida ou amamentando, é sempre recomendável consultar um médico antes de incluir o uso regular de algum chá à sua saúde. Mas e você, já tomou chá de folhas de acerola? Como foi a sua experiência? Me conte nos comentários. Não se esqueça também de deixar o seu like nesse vídeo para receber mais conteúdos parecidos com esse. E se você quiser uma indicação de um polivitamínico de qualidade para melhorar a sua imunidade e disposição, eu vou deixar um link na descrição do vídeo. Clica lá para saber mais. Muito obrigada por assistir até aqui, espero ter ajudado e até mais!